Nessa quinta-feira, Lula voltou a questionar a ausência de Tarcísio de Freitas em agendas oficiais do governo federal no estado de São Paulo. Acompanhe. Por isso eu não tenho que perguntar se o governador gosta ou não gosta de mim. Eu não quero casar com o governador. Eu quero governar esse país. E é por isso que eu venho. É uma pena, porque o governador poderia vir com a gente. Mas ele não vem em nenhum lugar que eu convido. Pois é, e a resposta do Palácio dos Bandeirantes, Dora Kramer, é de que o governador estará nas agendas que forem interessantes para que ele esteja, e inclusive junto com o presidente da República, como a gente já viu outras vezes. Mas por que que ele manda recados para o governador Tarcísio, Dora? Ué, porque isso anima a torcida, ele é um adversário do Tarcísio. O próprio presidente Lula disse, fez o chamamento para a guerra. Disse, as eleições de 2024 serão uma prévia para a eleição de 2026. Essa é a razão pela qual o governador Tarcísio de Freitas e outros governadores de partidos de oposição não têm comparecido a esses eventos. Porque como esses eventos, neste momento, agora começam a ter um caráter eminentemente eleitoral, e todos sabem disso, o presidente Lula sabe disso, governadores sabem disso, tanto é que alguns governadores que foram a eventos do presidente Lula, foram vaiados, a ponto dele precisar pedir para que não se vaiasse. Por quê? Porque a militância também está na guerra, né? Então, daqui para frente, os governadores vão evitar esses palanques e é claro que o presidente Lula não vai perder a oportunidade de pontuar isso, acusando o adversário como se acusasse o adversário de estar sendo administrativamente irresponsável.